Nesse 8 de janeiro, um ano após a frustrada tentativa de golpe de Estado, a união de todas as autoridades dos três poderes em torno da Constituição em defesa da democracia. A destruição física dos prédios não foi capaz de abalar o que cada um dos poderes simboliza. A vontade majoritária do povo, representada pelo Presidente da República e pelo Congresso Nacional, e a busca por justiça, representada pelo Supremo Tribunal Federal. A democracia nunca está pronta. Precisa ser construída e cuidada todo santo dia. A democracia é imperfeita, porque somos humanos e, portanto, imperfeitos. Mas temos, todos e todas, o dever de unir esforços para aperfeiçoá-la todo santo dia. Viva a democracia e democracia sempre!